Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso querido Seven Days to Die Nightmare, episódio número 3, começando, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Como sempre, meus queridos, já não esquece de deixar o likeão aí, comentar, compartilhar, inscrever no canal caso não for inscrito para dar aquela ajuda ao canal, beleza? Bom, tempo se passou, eu terminei aquela quest de noite, foi um horror, foi um parto, quase que morri, tá? Mas beleza, ainda bem que tem aquelas gradezinhas, ainda bem que eu coloquei os negocinhos no chão desses, enfim. Você basicamente está correndo. Coloca um bloco no chão e pula por cima dele. É o zumbi meio que pula, tenta pular, né? Por cima do bloco. Então, basicamente, eu consegui sobreviver isso. E foi na sorte, inclusive, tá? Bom, por outro lado, eu deixei fazendo aqui bastante Forged Iron, tá? Inclusive, tá aqui alguns. Já fiz a picareta, que eu minerei um pouco de noite, exatamente para pegar isso aqui, tá? Então, tá nice. Eu depois vou ter que terminar de construir esse negócio aqui, mas tudo bem. Vamos lá. Vamos ver se esse episódio eu faço um pouquinho mais longo. Vamos ver, não sei ainda. Você tá, já deve estar tá vendo aí no YouTube já. Se tá longo, né? What can Maior que o I get you? normal ou não. Many thanks. Mas You've tudo proved bem. to be very Poxa, First resourceful. Aid. Here's your O pay. problema é que o First Aid não vai dar nem tempo de usar, né? Eu vou pegar isso daqui. É uma muniçãozinha mesmo. Bird Supplies não quero. Pelo menos. É, eu posso até pegar o Bird Supplies, né? Vamos pegar o Factory Buried Supplies, vai. Job You're percent. going to need a shovel. Brilliant. My business. Beleza. Thanks. Deixa eu encontrar vocês lá no lugar já. Caraca, olha que sorte, eu cavei pra frente aqui, cara. Sério mesmo, sem brincadeira. Eu cavei pra frente aqui. Eu só cheguei, cavei pra frente, olha só, já achou a caixinha aqui, ó. E é food stash ainda, muito bom. Vamos ler aqui a Red Tea Recipe. Isso aqui eu vou levar. E, inclusive, eu vou comer na real isso aqui, ó. Beleza. Aí lembrando, né, quando você pega o loot no chão, tem a galerinha atrás de você. Por quê? Porque é uma Bird Supplies, né? As Bird Supplies, quando você pega ela, spawnam uns 300 zumbis ali atrás. Inclusive, eu ia mostrar pra vocês ali, mas eu acabei esquecendo. Teve uma geração de árvore do lado de um tronco. Uma árvore, como é que eu posso dizer? Uma árvore lá de uma tora. Eu nunca tinha visto uma geração nesse nível, né? Tipo, gerou a árvore aqui e uma tora do lado, como se fosse uma árvore cortada já, né? Legal, né? O trader aqui, vamos ver o que que ele vai nos dar de Here you recompensa. go, friend. Whatever you Uau, need, just um say armor the pocket word. mod que dá literalmente um de slot a mais ou três first aids. Três first aid kits, né? Putz, aí é complicado na real, né? Porque isso aqui é bom até no começo do jogo, né? Mas eu acho que eu vou pegar isso aqui. Dessa vez eu acho que eu vou pegar isso, né? Tem mais Bird Supplies aqui pro East, ou pro South, aliás, e eu vou pro East para pegar essa fetch. Mas quanta grana que eu tenho? 3 mil, ó, 3.250 já, olha só. Pouquinho mais a metade do caminho aí, né? Para chegar ali. Isso aqui não vai valer nada se eu vender. Deixa eu ver isso aqui dá para tomar. O que mais? Isso aqui dá pra comer também, por que não? Ok. Ah, eu posso usar isso aqui pra chegar ali na beer, né? Entretanto, meus queridos, eu não sei se vocês notaram, mas eu upei um level. O que que isso significa? Eu já tinha upado um, juntei o outro ponto. Vou tascar a bala aqui. Um aqui. E o outro no Advanced Engineering, que vai fazer, né? Com que eu consiga. Poder. Que eu consiga fazer, né? A wrench, né? Wrench não, perdão. A workbench. Workbench aí. Preciso de um Claw Hammer, deixa eu ver. Claw Hammer. Inclusive, ele é liberado agora, né? O Claw Hammer na versão do Alpha 19, se não me engano, ele era bloqueado por skill tree, né? Então você tinha que fazer aí o negócio. Deixa eu ver aqui que eu preciso. 3 duct tape ladder. Eu não. Nem, não, eu não tenho. Deixa eu botar isso aqui. Ladder, ladder, ladder. Cadê? Aqui tá a ladder na minha frente, o que eu não tô vendo. Belezura, deixa eu guardar essas paradinhas. Isso aqui eu vou usar. Beleza. Bom, para fazer o negócio ali, né? Eu vou precisar, na verdade, de águas sujas, né? Águas podres. Eu tenho alguma água podre aqui? Pô, só tenho exatamente essa aqui que dropou. Entretanto, eu fiz uma coisa. Tá vendo que tem esse balde aqui? Eu peguei água. Eu só não lembro. Eu só não lembro onde que eu enfiei, cara. Acho que foi aqui. Por aqui. Ah, acho que foi aqui, ó. Aqui, ó. Tinha pego essa.
Aqui, ó, tá vendo? Um baldezinho d'água. Porque eu, basicamente... Cara, meu botão tá muito ruim no meu teclado aqui, tá muito... Olha. Aí, agora abriu. Eu fui aqui, aonde que eu fui? Não lembro direito. Ah, eu fui aqui, verdade, pode crer. Eu fui aqui, peguei um balde d'água e voltei pra cá. Aí tasquei a água ali embaixo. Aí eu posso fazer o quê? Bom, agora tá água pra a rodo aí, né? Mas eu fiz isso pra poder fazer os jarrinhos, né? Ó, Murky Water. O que eu vou fazer? Eu vou tomar isso aqui. Não. Pera aí. Eu vou tomar esse negócio aqui. Essa beerzinha. Certo? Ah, eu já sei. Pera aí. Quer ver? Deixa eu pegar aqui só. Acho que não vai zerar a água ali. Ou vai, né? Tá bom. Ainda bem que a gente tem um balde. É só o seguinte: água infinita, tá? Joga, puxa água no balde. Magicamente sobra ali água infinita pra você encher 300 mil negócios. Eu acho que a mecânica acho que é proposital, tá? Vou te deixar daqui, ó. Pode crer. Então a gente pega aqui. Belezura, tá uma chuva lebrosa aí, hein? Vou botar de mais uma desse negócio aqui. Pera aí. Beleza. Volta. Põe a água e puxa de novo. Legal. Aí a gente volta aqui de novo. E ok. Eu tenho 4, o que é o suficiente. Eu venho aqui nos ossos. Eu vou aqui em glue para fazer a colinha. Boto só um treco desse aqui. E dá pra fazer 4, né? Vamos fazer 4 então. Beleza. Ah, eu ia fazer 3 só, mas, né? A gente deixa aí, né? Qualquer coisa. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu tomar uma aguinha dessa. Eu não sei se eu devo levar, eu acho que não. Beleza, mais uma bolinha só. Olá, meu querido. Ah, vamos lá, vamos lá. Aí, boa. Bom, maravilha. Aí, com isso, a gente pode vir aqui. Precisando de cloth. Um, dois, três, eu acho. Dois, três, isso. Aí eu faço um claw hammer. Claw hammer. Putz, vai demorar dois. Ah, poderia estar usando um claw hammer pra mim, né? Na verdade. Cara, dá pra fazer. Acho que eu vou fazer mais um claw hammer. Calma aí, vou fazer mais um claw hammer, cara. Bom, maravilha. Voltei aqui. E não só fiz o martelo, que é isso aqui, como eu também fiz uma workbench, né? Já aproveitei, já peguei todos os recursos que estavam próximos de mim, dentro da minha caixa aqui, por exemplo. Eu basicamente consumi todo, quase todo, né? As minhas mechanical parts, né? Tem mais um pouquinho aqui, certo? E aqui é o seguinte. Aqui eu vou tentar ver se eu consigo. Não consigo. Não consigo porque eu preciso de carvão, cara, um pouquinho só de carvão. Vamos dar uma olhadinha aqui, primeiramente, para ver se eu acho um pouco de carvão. Geralmente tem, né? Nossa, esse lugar aqui é bom, hein? Jesus. Então, ativamos aí zumbis, né? Na cabecinha. Um construction worker ali. Geralmente esses caras são mais rápidos. Beleza. Eu vou precisar, na real, fazer. Eu, na real, vou precisar fazer o. Pegar carvão, cara. Tem com certeza em algum lugar por aqui, né? Essas casinhas e tal. Caraca. Morreu no crítico, né? Beleza, pelo menos morreu. Breeze Grain, né? Aqui eu tenho quase certeza, inclusive, que não vai ter. Mas também, de repente, a gente pode se surpreender aqui, né? Ok. Pode ser que se ache no lixo também. Opa, olha só, dois negocinhos de para fazer duct tape, né? Olha só que bom. Olha só que beleza. Inclusive aqui tem bastante concrete, né? É cimento, né? Opa, negocinho aqui. Pile of garbage. Ok. É, eu não sei não se aqui vai ter carvão. É, bom, carvão quase garantido vai ter terá, né? Nas casas. Ali não tem, tem uma passagem para lá. Dá uma olhadinha aqui, né? A gente nunca sabe também o que pode ter. Vamos aproveitar. Falei que o vídeo ia fazer um pouco maior, então. Aproveitar que tá aqui já. Pula ali, né? Porque aquela parte ele desmonta por alguma razão. Beleza. Ali, ó. Nunca vai de frente ali.
Nunca vai direto, porque esse troço despenca, que me lembre, né? Então, a gente fazendo isso e pega, consegue pegar a caixa aqui. Sério, velho? Sério, velho? Ai, é sacanagem. É sacanagem. Ai, quebrei. Ó. Ah. Bom, já temos um lugar onde a gente vai usar aqui o negócio para fazer splint, né? Beleza. Pera aí, deixa eu voltar para cá. Deixa eu fazer o splint, que aqui eu não vou ficar pegando tempo de vocês, não. Pera aí. Cara, tentei achar carvão para tudo quanto é lado, não achei, tá? Inclusive uma casa que tinha o treco, que geralmente era carvão, não foi um carvão. Infelizmente, também não entendi o que aconteceu, mas beleza, né? Vou fazer o quê? Oh, cerveja. Eu bebi três delas para chegar aqui, porque a perna tá difícil, né? Sem contar que eu encontrei um monte de zumbi ali. Eu quase que morri naquela parte de trás da minha vida ali, ó. Quase que eu morri ali. Eu tava enfrentando um zumbi, militar. Aí apareceu as mulherzinhas normais lá e começou a me cacetear do lado. Putz, aí só, o que me salvou foi a 12, cara. Isso não era pra ter acumulado aqui mais uma morte. Mas beleza. Interessante aqui é dropar uma wrench, né? Mas tudo bem, se não dropar. Opa, olha só. Se não dropar uma wrench também, tá bom. Ó, o gordão ali dá pra escapar tranquilo. O problema é esse carinha aqui. Ele já dropou no chão. Inclusive foi um golpe crítico, ó. Tá vendo a cabecinha? Golpe crítico. Beleza. Aí. Só lembrando, né, que quando eu atiro, eu atraio a atenção da galera toda, né? Tipo assim, eu basicamente saio, mato o zumbi, né? Que tiver me enchendo o saco. Mas se eu não correr da área aqui, né? Se eu não fugir da área, dá problema. Inclusive, deixa eu dar uma procurada nesses lixos aqui. E sim, eu tô pegando o caminho central, cara. Eu meio esquisitão a fazer isso, né? Tô tentando apertar o M, meu negócio tá zoado aqui. Eu vim por aqui, ó, basicamente, ó, pela frente aqui, basicamente. Eu fiz isso aqui. É, eu vim por aqui, ó. Aí eu passei por um rolê aqui. Porque essa parte aqui tava com um daqueles Dire Wolves, cara. E não é o Wolf normal. É o Dire Wolf, aquele grandão. Aquele ridículo de forte. Aí eu falei, tá bom que eu vou enfrentar um Dire Wolf, né? Não dá, cara. Tipo assim, simplesmente não dá. Será que esses pneuzinhos aqui dropam pneus? É o que seria mais, sim, fazia mais sentido, né? Beleza, pode ser um pneu velho e tal, né? Mas. Até parecendo que a bicicleta, né? Ou a minibike, ou a motorbike, ou até o carro que a gente faz, os pneus são novos, né? Beleza. Ah, você craftou ele é novo. É, tá, mas. Eu usei materiais no antigos do chão, né? Então. O comentário funciona até a primeira página, né? Eu tô de qualquer forma usando um pneu, um material podre, um material velho pra caramba pra fazer um pneu novo, novamente velho. Mas beleza. Beleza, vamos ver que tá. Ih, aquele Am I Gone? Am I Gone Funeral? Ó, isso aqui vale a pena. Ó, temos um amigão ali. Inclusive, né, eu já apliquei o splint e tal, minha perna. Please. Lá se vai mais vida. Não tenho duct tape. Eu usei um negócio desse e trouxe aqui os meus first aid kits, cara. Better safe than sorry, né? Vamos lá. Espero que tenha um pneu. Não, uma bateria. Ok. Vai haver um, né? Mas é uma bateria. Deixa eu ver se aqui essa portinha. Ah, tá aberta. Cara, geralmente esses negócios aí tem item bom. Olha, eu taquei flecha de iron. Uou! Então você é o safadão que vem pelas costas, né? Eita, tem alguém atrás, né? Deixa eu ver. Dropou um ali. Caraca! Nossa, eu ia falar caraca, mas aquele uma flecha no meio da testa. Meu jovem. Olha só. Uia. Uia, mas foi no meio da testa, meu jovem. Mas que delícia de flecha, hein? Rapaz. Rapães. Rapães. Belezura. Pô, Hop Seed é meio tristão, mas eu vou levar melhor que nada. Deixa eu puxar as cadeirolas aqui, né? Basket. Basket? Que? Casket, né?
Aí, eu pego um negocinho desse aqui, a gente faz uma blade, uma duct tape. Ó, eu não tô, sem um negócio lá, tá. Blue ca Ah, tá com B, blue casket. Eu tô enrolando no B ali pra falar. Beleza. Cabernet sempre tem umas coisinhas médicas boas. Oh, plaster cast. Use broken leg more quickly than blade but not protect against further injury. Oh, se isso aqui tivesse vindo em alguns momentos antes, teria ajudado, né, de uma forma melhor. Ixi, encumbered não rola. Dá pra fazer cobblestone rock? É, isso aqui dá pra dropar. Rolling flash é interessante levar. Bicycle handlebar. Pior que eu preciso. Eu derreti alguns ferros pra poder fazer a coisa, usando, derretendo as pipes, né? Tá. Ai, droga. Espera que ele spawne mais, olha o que eu vou fazer. Vixe, pior que spawnou. Droga. Ai, que meleca. Que meleca. Ainda colocou o negócio torto, né, velho? Você tinha que colocar o bagulho torto, né, meu jovem? Aí, eu puxo esse. Entrou outra hatch. Faço mais umas duas. Cabeça. Cabeça, vai pro chão. Tomou. Morreu, tô com ponto. Eu tô com ponto, cara. Tô com ponto. Preciso colocar mais pontos aqui. Chance to dismember with shotguns, clubs, sledgehammers. Tools governed by Miner 69er. Verdade, eu preciso. Ih, pera. É, pra eu poder fazer o negócio, eu precisaria do. Cadê? Aqui, Salvage Operations, que eu posso habilito a wrench, né? Mas eu vou dar uma esperadinha. Boomstick seria bom também, né? Enables double barrel shotgun. Pera aí. Posso aqui. Double. Shotgun, que a gente precisa. Shotgun parts. Ih, shotgun parts. Oh, mas não é tão caro não, hein? Polymer Spring, que você pega rapidão. O problema mais mesmo são as shotgun parts. Por quê? Porque se eu conseguir pegar as shotgun parts, eu muito provavelmente já vou ter a shotgun part, né? Pra scrapear uma shotgun. Fazer uma outra shotgun, né? Então faz muito sentido. Demo na cabeçola da mulher. Pega aqui as madeirinhas free, né? Beleza, vamos dar uma outra reolhada aqui nos negócios. Cold resist. Pega isso aqui, tem um negócio embaixo. Ah, tinha ouvido uns passos, né? Vai pro chão aí, meu jovem. Explosão na cabeça. Não vai dar tempo de recarregar, a não ser que eu troque muito rápido. Ou corra. Apertei o botão pra correr no último segundo aí, ó. Dá até uma cambaleada o cara ali. Xablau na cabeça. Ô, uma galinha, hein? Filha da mãe, se eu tivesse uma pistola, dava um tecão nessa galinha aí. Filha da mãe. Esse é o ruim de você ter 12, né? 12? 12? Que? Você ter 12, né? Eu já tô com um monte de munição de pistola, né? Só tava faltando. Só tá faltando a pistola, né? Mas eu posso fazer aquelas pistolinhas de. Aquela pistolinha furreca. E diga-se de passagem, é melhor que muita coisa. Melhor que nada. Aliás, melhor do que não ter, né? Ela é literalmente melhor que zero. L0 eu prefiro ela. Beleza, vamos dar uma olhadinha aqui dentro. Procurando não correr muito pra ver se já. Se volta, né, minha perna normal logo. Porque eu vou falar pra você, é dificilzinho, viu? Quando tá com a perninha zoada. Vou pegar esses jarrinhos zoados aqui também. Aqui. Aí. Pô, isso aqui. Perfeito. Agora só preciso achar onde estão os zumbis, né? Ali é um zumbi? Sei. É, um zumbi ali, com certeza. Beleza. Ali é um crawler. Pelo menos. É um crawler. Tá, galerinha toda deitando no chão aqui, hein?
Ali deve ter alguém naquele lado ou naquele. Eu digo atrás, né? A flecha pegou bem na cabeçola mesmo, hein? Delícia. Deixa eu dar uma subidinha aqui. Ó, tem um cara da construção ali do lado. É, não tem ninguém aqui. Aí, pegou na cabeça ali, mas deve ter arrancado uma bela vida, mesmo que tenha pegado no capacete. Aí, pronto. Olha como é bom o skill de stealth. Estamos vendo, né, como é bom o skill de stealth. Eu tenho play aqui? Pior que eu acho que não, né? Pô, não tenho. Recipes, olha só, sandbags. Pra fazer sandbags, gravel. Vou pegar isso aqui no chão, porque não me importa. Wooden chest. Ok, carne podre a rodo aí. Ali deve ser a saída, muito provavelmente. Ah, isso aqui também dá carne podre, tá? Se você quiser. Ou ossos, né? Carne podre. O nitrate ali dá até pra usar. A propósito, no meio da cidade lá tinha um caminhão cheio de corpo morto, né? Tem que esses sacos de corpos aqui, né? É, se eu quisesse, eu podia ter feito uma rapa lá, né? Mas o meu objetivo não era esse, né? Meu foco não era esse. Mas podia ter feito uma rapa. Legal, hein? Sério. Ai, que caçamba. Vou dar um panic attack. Olha um hazmat aqui. Hazmat, né? Caraca, o cara é tanque, hein? Ah, tá no meio da passagem, acho que ele não vai conseguir passar de qualquer forma, a não ser que ele sacaneie. Tô dando um golpezinho normal. Aê, boa. Zerou o cara ali. Parece que tem alguém naquela porta ali. Bom, é, tá quebrando ali, tá quebrando. Acho que vai demorar pra passar ali o zumbi. Se tiver. Geralmente tem um zumbi nesse lado aqui. É um burnt zombie ali, um zumbi queimadinho. Tranquilo. Ok, eu vou tomar isso, porque não? Eu achei o Blé. Vou pegar o Nitro Pod, porque eu já tenho, né? De qualquer forma aqui. Eu tô pegando esses corpinhos aqui. E é bom porque eu tô pegando as carnes podres ali, né? Pra poder fazer o farm plot. Farm plot. Ah, tá aqui dentro? Oh. Opa, consegui, hein? Maravilha. Não. Errei feio. Deixa ele ficar travado ali. Caraca, mas os bichos aqui têm uma resistência fenomenal. Isso tem uma resistência fenomenal. Agora que eu notei esse corpo aqui no meio do caminho. Deixa eu puxar mais uma hatch ali. Hatch. Beleza, aqui tem sempre uns itenzinhos também, né? Ah, verdade. Olha só. Aqui que a gente pode achar o carvão, cara. Olha só. Óleo, beleza, é um dos requisitos para eu poder. Dos itens, né, necessários para eu poder fazer o último pneu. Ainda bem que dropou um, né? Oh, olha só. Aí sim. Damage mitigation. Recogzinho é interessante. Recogzinho. Esse aqui eu vou usar. É um pouquinho de vida aí, né? Porque tá meio difícil. Isso aqui eu ia usar, mas ele puxa água, tá vendo? Ele puxa bastante água, inclusive. Olha só. Fair. Scrap. Painkiller, cara. Vamos dar uma levadinha no painkillerzinho aí, né? Porque painkillers é muito bom, cara. Vou ter que largar isso. Warp, beleza. Deixa eu ver aqui que eu tenho com muito item aqui. Recipes. Putz. Mas eu não preciso desses daqui. Beleza. Ó, isso aqui. Carvão, cara. Ah, dropou. Ah, mas tem mais aqui atrás. 10, né? Não, 9, velho. Puta, mas sacanagem, irmão. Sacanagem, cara. Ó, se tivesse feito o double loot, né? Aí você falando double loot, ó. Ouvindo. Pra trás, jovem. Tem mais uma passagem na frente ali? Acho que eu nem notei. Ah, tem um petinho aqui. Opa! Nossa! Nossa, sério? Ah,
Ai, tomei. Tomou também. Trocamos aqui, saiu trocando. Bom, temos um crackbook pelo menos, né? Ouço zumbis na minha direita, mas acho que deve estar embaixo. Oh, o que é isso aqui? Learn to craft a metal chain modification. Okay. Metal chain modification. Ah, sério? Que você vai começar a dropar uns 300 disso aqui? Não, mas é umas canations, né? Deixa eu usar isso aqui. Vai pra quanto? Vai pra 12. Beleza, beleza. Beleza. Fair. Olha só. Pegamos de volta os nossos negócios. Eu acho que eu consigo colocar... Não, não, isso aqui não dá, né? É. É, legal, legal. Lootzinho bom. Deu pra agilizar um pouco da perna ali, mas tá bom. É aqui... Deixa eu ver... Aqui do lado... Aí, não zoou. Legal. Bom, finalmente cheguei aqui em casa, né? Pelo menos do lado da nossa casa, né? Porque a nossa casa é ali. Mas estamos aqui no trailer, demorou pra boné. A perna tá zoada porque eu corri, né? Dei aquela... Opa, peraí, tem um negócio aqui que eu queria fazer. É a comida, né? Isso aqui respawna, pode crer. Vou pegar aqui, aí candy seria legalzinho também. Miso, sugar butts. Sugar butts. Ok. 10% a mais de bartering, né? Dependendo se eu for vender bastante coisa, já repaga, né? Esses 100 aí. All prices are brawling, que meio freak art of mining. Cara, entre ruim e ruim... Oh, verdade. A gente consegue pegar bicycle, né? Ammo crafting bundle, não. Pipe, com certeza não. Farm, meh. Ok. Mas eu vou catar a bike, né, meu querido? Ah, agora sim. Agora sim. You're the man. You're the man. Deixa eu ver aqui. Vou vender isso, deixa eu ver aqui mais, eu acho que só, né, meu querido? De resto aqui tá show. Eu não vou conseguir pegar isso daqui porque já vai respawnar, né, o trader. É, pro episódio que vem. Mas também pelo menos a gente conseguiu a bike, né? Eu tinha esquecido, cara, que eles dão o tier 1 de bike. É, mas tá bom, né? Tá bom, melhor do que nada, né? Outra coisa, pra fechar, a gente tem aqui dois pontos, porque eu upei os levels, né? Deixa eu ver. Temos Better Barter, temos Grease Monkey. Eu acho que eu vou de... Eu acho que, na real, eu vou de Boomstick, hein? Craft 2, 10% mais de damage, mas 10% a mais de damage também não é muito uau. Isso aqui é 3, né? Putz, espero que seria muito bom o Bruiser, cara. 20% a mais de dano, craft 3 Furs, Ledgehammers, né? Eu vou gastar esses pontos, eu tenho que gastar esses pontos. Não dá para não usar os pontos. Area Adventure, Additional Choice for Quest Rewards. Ok, eu vou tentar não focar muito nessa do Daring Adventure. Entretanto, aqui é importante, né? Por causa que a gente consegue o Secret Stash, né? Beleza. Pain Tolerance, Healing Factor. Cara, o Healing Factor eu acho que seria muito bom pra nós aqui também, né? Cardio também. Apesar que é em Sprinting, né? Também não faz muito sentido. Meu Deus. Vou colocar então aqui... E um strength, pronto. Fechou. E aí, em paralelo, vou ver o que mais que eu faço aqui em casa. Vou aproveitar a noite aí, tá? E tacar bala também, né? Em algumas outras coisas que de repente eu não tenha feito. Eu vou provavelmente trocar esses itens aqui de baixo. Só que não utilizando mais isso, né? E sim isso. Belezura? Bom, pronto, ó. Ó que legal, ó. Só coloca aqui, ó. Já vai... Andando bala, né? Agora a gente tem a bike também, né? Pensando por esse... Pensando, né? Olhando pelo outro lado também, já temos a bike. Então tá... Tá basicamente tranquilo. Deixa eu botar mais algumas madeiras aqui, porque eu minerei bastante, né? Minerei não, né? Cortei bastante madeira. Aí, beleza. E o que mais? LED. LED, deixa eu fazer assim, ó. Deixa
deixa ele assim, que ele vai, faz um pouquinho do LED ali também. Dá pra guardar essa coisinha aqui, dá pra guardar essa coisinha ali. E da scrap, tô com 5k, né, não é o suficiente. Mas, de repente, se spawnar, eu digo, né, mas se de repente tiver alguma coisa melhor, né, a gente consegue mandar bala, basicamente. Isso aqui eu tenho que levar. Pô, o negócio que faltou um carvão foi sacanagem, né. Posso colocar isso aqui nesse inventário, né? Ao invés de ter que ficar fazendo um outro ali. Beleza. Bom, é isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar um like, comentar, compartilhar, se inscrever no canal caso não for inscrito. E vídeo que vem. Eu vou ter feito já essa Bird Fly, ainda mais agora que eu tenho a bike, né? Já vou chegar lá, já vou pegar, já vou sair correndo, pedalando, na verdade, né? Voltar aqui, pro vídeo que vem a gente já pega a próxima quest. E começa a dar uma exploradinha no mapa aqui também, beleza? É isso então, falou, valeu e fui, galera. Tchau!